Dona Ana foi uma das primeiras pessoas atendidas no Hospital Regional de Jundiaí. A aposentada, que mora no Jardim do Lago, precisará passar por uma cirurgia em breve e ficou feliz quando soube que seria atendida pela nova unidade. Tudo assim começando, então a gente vir para inaugurar já dá aquela mais confiança ainda, né? O primeiro dia de funcionamento do hospital foi bastante tranquilo. 19 consultas de cirurgia geral foram realizadas. Nesta quinta-feira já estão marcados 16 atendimentos da área de otorrinolaringologia e na sexta-feira mais 24 consultas do setor de urologia. Com investimentos na ordem de 45 milhões de reais, o Hospital Regional passa a ser referência em casos de média complexidade para 752 mil moradores de Jundiaí e outros 6 municípios da região. Então, o Hospital Regional é um hospital que funciona com referência para a rede CROSS, de regulação do sistema estadual de saúde. Nós não somos porta aberta, não temos pronto-socorro e nosso ambulatório também não é de consulta primária. A coordenadora hospitalar do Instituto de Responsabilidade Social Sírio-Libanês acredita que o movimento na unidade será ordenado, já que os atendimentos serão realizados a partir de encaminhamentos do Sistema Único de Saúde. Esses pacientes serão avaliados em relação à sua programação cirúrgica, que já foi indicada, identificada a necessidade nos ambulatórios. E aí nossa equipe cirúrgica vai confirmar essa cirurgia, vai pedir o complemento de exames pré-operatórios e na sequência agendaremos a cirurgia.